Estamos chegando no fim do ano litúrgico. Esse é o 30º domingo do tempo comum. E nós temos um episódio assim desconcertante no Evangelho de Lucas. E é só ele que conta esse episódio. E é uma parábola. E ele diz assim, olha, tinha dois homens. Dois homens que iam rezar, e rezar não em qualquer lugar, iam lá no templo, um lugar solene, né? E Jesus diz assim que um era um publicano, pecador público, todo mundo apontava o dedo, era odiado na cidade, né? E o outro era um fariseu, daqueles que cumprem a lei, bem religioso. E aí diz assim, que a oração, todos os dois falam assim, né? Meu Deus, os dois se dirigem para Deus. Mas o fariseu, a gente reza a Deus para agradecer a Deus, ele dá graças a Deus, mas não pelos bens que Deus deu para ele. Ele dá graças a Deus porque ele era um cara legal, né? Um cara muito bom, religioso pra caramba, pagava o dízimo, né? Rezava e falou assim, e eu não sou que nem os outros que são ladrão. É, hoje a gente chama todo mundo de ladrão, que são ladrões, que são injustos, né? Nas relações, na economia, e ainda por cima adúltero. Xinga tudo, a vida moral da pessoa, e eu não sou nada disso, então eu dou graças a Deus porque eu sou, ó, legal. O outro também foi lá rezar, ele estava de pé lá na frente, o outro, coitado, ele sabia que ele não valia nada, que, ele diz, meu Deus, né, não levanta os olhos porque tinha vergonha. Ele sabia que estava tudo errado na vida dele. Tem compaixão de mim porque eu sou pecador. Meu Deus, tem compaixão de mim porque eu sou pecador. O outro não precisa de Deus. Ele só veio contar para Deus que ele era tudo certo, né? Muito religioso. E Jesus tem uma conclusão que ninguém esperava. Esse que era o religioso exemplar foi para casa não justificado. E o outro que não valia nada, e Jesus está falando para essas pessoas hoje, é quem sai da prisão, todo mundo diz, oh, é um ex-prisioneiro. Ah, aquele lá é um vagabundo, aquele é um bêbado, aquela lá é uma prostituta. A gente hoje está apontando o dedo para todo mundo, tem um tribunal que não é de Deus, porque o tribunal de Deus, ele tem compaixão dessas pessoas. Então a parábola é, em primeiro lugar, para todas essas pessoas que acham nem diante de Deus, nem diante dos olhos dele, nem tem força para dizer, ó, eu vou prometer que eu vou mudar de vida. Não, ele não promete nada, ele fala, só tem compaixão porque eu estou fora de tudo. E ele diz, esse daí, Deus ama, Deus perdoa, Deus conduz. Então, nesses tempos que as redes sociais viraram o grande tribunal para dizer esse, aquele, né? Esse tempo, nós que acham que somos justos, bons, eu me ponho no meio, a gente tem que tomar o maior cuidado. Deus perdoa aquele que todo mundo condena, e vai encontrar Deus do jeito que ele é e não do jeito que a gente imagina, um Pai bondoso. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.